Bom dia, massa. Falamos ao vivo da Cidade do Galo, agora 8 horas e 48 minutos, para dar início à entrevista coletiva com o zagueiro Natan. Natan, bom dia. Queria que você falasse um pouquinho da pré-temporada, no sentido da parte física, né? Muitos jogadores têm falado da intensidade, dos treinamentos, dos trabalhos de força também, e você sempre foi um jogador que se destacou muito nessa questão de parte física, de força muscular também. Como é que tem sido para você nessa parte? Bom dia, Felipe. Então, tem sido um trabalho muito intenso, né? Como todos estão dizendo. Graças a Deus eu tenho um grande privilégio, assim, de fisicamente poder sobressair, né? Em alguns quesitos. Então, temos trabalhado bastante no dia a dia. O Coudet tem cobrado muita gente, né? Essa intensidade. Então, nos treinamentos ele tem mostrado isso e para a gente fazer nos jogos, que é muito importante. Já já está começando o Mineiro também. Creio que vamos chegar muito, muito preparado para a gente fazer uma grande temporada e um grande campeonato. Chamar agora então os companheiros da imprensa, o Fábio Vital da Rede Bom dia, Minas. Natan. Aqui Vital, Rádio Inconfidência, Rede Minas. Satisfação falar contigo. Muito sucesso na temporada. Obrigado, Felipe. Bom dia para você, quem acompanha a TV Galo. Bom dia, Natan. Satisfação falar a primeira vez na temporada. Muito sucesso para você. Queria que você falasse um pouco, Natan, de como está a expectativa de vocês para a estreia do campeonato que deve acontecer no próximo sábado. Um time novo. Bom dia, Vital. Expectativa muito grande, né? Da gente fazer uma grande temporada. Novo técnico, então tem passado suas ideias. No sábado já iniciamos o nosso campeonato, então no dia a dia vamos procurar evoluir. No jogo a jogo, ele vai mostrando que tem que melhorar, né? Então a gente vai entendendo melhor a forma dele jogar. Então a expectativa é muito grande da gente fazer uma grande temporada, conquistar título, que é o mais importante, né? Então espero que esse ano de 2023 a gente faça uma grande temporada e conquiste títulos. Bom dia, Natan. Fernando Martins, do jornal O Tempo. Queria saber de você, o que que diferencia, né, essa pré-temporada de 2023 para a pré-temporada de 2022? Porque você chegou no decorrer de 2021, foi campeão brasileiro, foi um dos grandes destaques aí da campanha do Atlético no Brasileiro em 2021. Em 2022, assim como todo time, né, teve uma temporada irregular. Como é que você vê essa pré-temporada de 2023 sob o comando do Coudet? O que difere da pré-temporada feita com o Turco Mohamed em 2022? Obrigado. Bom dia, Fernando. Cada um tem uma mentalidade, né? Uma maneira de trabalhar. Hoje o Coudet exige muito da gente, né? Tanto fisicamente, tanto tecnicamente. A gente tem evoluído bastante assim nos treinamentos. No decorrer dos jogos também a gente vai sentir essa diferença, né? Então, cada um tem um pensamento, uma maneira de trabalhar. Estamos muito felizes por Coudet estar aqui, né? Então é um grande técnico que vem para nos ajudar e fazer a gente crescer no dia a dia e nos jogos para a gente conquistar títulos. Oi, Natan, bom dia. Aqui é o Marcos Botelho, Rádio Transamérica. Ainda sobre essa fala de mentalidade diferente, desde o seu retorno ao Atlético, o Coudet é o seu terceiro técnico diferente. E eu queria saber de você o que que ele traz de novo no que na questão de proteção ao sistema defensivo. O que que ele traz de diferente em relação aos outros trabalhos? Bom dia, Botelho. Olha, ele traz uma mentalidade de pressionar todo instante, né? Ele quer que a bola chegue menos na defesa, né? Então, tendo a pressão na frente, isso facilita muito o nosso trabalho lá atrás. Então, isso ele tem
trabalhado no dia a dia, tem trabalhado a gente buscar ficar com a bola, né, que é muito importante. Está bem preparado ali para o contra-ataque, está bem posicionado. Então, a gente tem trabalhado muito isso também. O importante é a gente ficar com a bola, propor o nosso jogo, né? Porque temos um técnico de muita qualidade, um elenco de muita qualidade, para a gente poder ficar com a bola, agredir o adversário, que isso é mais importante. Bom dia, Natan. Juliano Pato, da Rádio 93 FM. Prazer falar com você. Sucesso na temporada 2023. Natan, a gente sabe que zagueiro não pode errar. Os atacantes aí, em alguns jogos, perdem 1, 2, 3, 4 gols, o torcedor, a imprensa não marca muito, mas quando o zagueiro, o defensor erra, é muito visado, é muito falado a respeito disso. Queria saber de você, como que é lidar com essa margem quase que zero de erro no sistema defensivo? Muito obrigado. Bom dia, Pato. Estamos jogando um jogo de futebol, né? Estamos sujeitos ao erro, a errar um passe, a errar um domínio. Isso faz parte do jogo. Então, a gente busca evoluir no dia a dia, nos treinamentos, né? Nos jogos também, que faz a gente evoluir e sempre aprendendo com um colega, para a gente elevar o nosso nível, né? Então, o zagueiro não pode errar, né? Então, em relação a isso, essa margem de erro, sigo tranquilo. Sei que sou um zagueiro muito preparado. Estou muito feliz de estar aqui vestindo a camisa do Galo, que eu tanto sonhei, e espero fazer uma grande temporada e ajudar o Galo a conquistar novos títulos. Em relação à preparação para a temporada, o Campeonato Mineiro ele é sempre encarado como esse primeiro momento, né, de ajustar, de fazer com que o time renda o máximo possível. Você acha que, começando o campeonato nesse final de semana, vai ter um mês de espaço, né, para começar a Copa Libertadores? Vai ser um para que o time chegue interessante para a Libertadores, Natan? Ô Vital, com certeza estamos nos preparando, né, para iniciar no Mineiro no sábado, né? Então vai servir sim. O que o Coudet tem pensado, né? Ele vai querer colocar nos jogos do Mineiro, e o que a gente tiver fazendo de bom, o que tiver fazendo de errado, ele vai tentar corrigir, né, para a gente chegar muito mais preparado, né, na fase da Libertadores. Então, são jogos importantes para a gente chegar muito preparado, para a gente entrar para a fase de grupos da Libertadores. Natan, muitos comentaristas colocam, né, os analistas colocam Palmeiras e Flamengo como os principais times do Brasil na atualidade. Um é campeão brasileiro, outro é campeão da Libertadores atualmente. Queria saber, na sua opinião, sem ficar em cima do muro, o Atlético está no mesmo patamar dessas equipes depois das contratações que teve nesse 2023? Fernando, todo ano entramos para vencer, cara. Nem sempre vamos conseguir vencer como foi o ano passado. Mas no ano de 2021 tivemos muito êxito, né? Então, nessas conquistas, estamos formando um grupo muito bom, né, com jogadores de altíssimo nível. Aqueles que chegaram também chegaram para agregar ainda mais. Então, vamos nos preparar para a gente fazer uma grande temporada. São grandes equipes, né? E a nossa também não fica para trás de jeito nenhum, porque a gente sempre entra para brigar, a gente sempre entra para conquistar títulos, como a gente tem feito no ano passado também, conquistamos a Supercopa, o Mineiro. Então, espero que a gente faça uma grande temporada, e aqui tem grandes jogadores e com muito desejo de ser campeão. Então,
nos preparar bem para a gente fazer uma grande temporada e conquistar títulos, como eu disse. O Natan, aqui é o Marcos Botelho mais uma vez. Dá para falar que o Atlético inicia essa temporada com responsabilidades diferentes em relação à temporada passada. No começo do ano passado, vocês entravam, começavam a temporada com aquela responsabilidade e pressão de manter o Atlético como o melhor time do futebol brasileiro. E com uma base da temporada de 2021, agora existe uma reformulação, o Atlético tendo que voltar ao caminho das grandes conquistas. O que gera mais pressão, mais responsabilidade em nível de performance dentro de campo, Natan? Olha, como você mesmo disse, né? Viemos de um ano muito vitorioso, né? Acaba que a pressão aumenta. Infelizmente não conseguimos ter grandes conquistas o ano passado, né? Mas serviu de aprendizado, né, também. Então a gente chega no ano de 2023 muito preparado, né? Então tem grandes jogadores chegando também, então vem com o desejo de ser campeão, né? Aqui está um grupo multicampeão, então todos que têm chegado vai agregar bastante e vai nos ajudar bastante para a gente chegar próximo ao título, que é o mais importante. Natan, Pato novamente. Gostaria de te perguntar a respeito da disputa por uma posição ali no sistema defensivo do Atlético. O Atlético pode chegar no primeiro semestre a fazer quase 40 jogos. É um calendário subhumano. A gente sabe que hoje o futebol trabalha, os treinadores trabalham muito com o rodízio do time. É aceitável o rodízio, Natan? Os jogadores se preparam psicologicamente para isso? Ou ser titular é mais importante? Muito obrigado. Olha, como você mesmo disse, né, Pato? São muitos jogos, né? Então, essa pré-temporada nos dá uma base muito boa, né? E todos aqui vão chegar muito preparados, porque temos trabalhado muito, temos nos dedicado bastante, né? E o Coudet tem cobrado a gente diariamente, então vamos chegar muito preparado, todos vão estar preparados para fazer uma grande temporada. Nesse primeiro semestre, como você mesmo disse, são 40 jogos, todos vão jogar, né? Todos têm que estar preparados para quando precisar entrar em campo e ajudar o Atlético a sair vitorioso. Valeu, Natan. Obrigado a todos que participaram. Um abraço especial para a massa atleticana. Galo TV, transmitindo paixão.